Que foi? O menino vai gostar disso aqui, né? Mas tem uma pessoa na sua casa que você sabe que não vai gostar disso, ah, né? Ah, mas eu vou levar por isso. Leva pra fazer trollagem. É, eu vou levar pra ela. Deixa eu ver essa aqui. Que cobra é essa? Quem sabe? Que cobra é essa, gente? Vai levar mais o quê? É interessante. Como é essa caixinha mágica? É um quebra-cabeça. O objetivo é abrir essa caixinha e construir uma caixinha de volta. Sim. Você tem que dar um mistério. Como é que abre? Como é que abre? Poxa, mas você abriu agora pra mim, eu vou abrir agora. Oxe, você vai desvendar o mistério pra ver como quebra a caixinha, né? Como é, meu Deus? Fala-me, Deus, Nosso Senhor. Oxe, tu abriu aqui agora, macho. Pronto, agora eu já peguei. Deixa eu ver. Eu peguei, minha irmã. Oxe, qual foi? Bora, pai. Dá pra lançar um desafio. Pra ver quem consegue abrir essa caixinha mágica. Ah, não. Me ensina aí. É fácil. Só você pegar e abrir a caixinha. E por que tu faz na lista da ordem? Oxe, por que tu faz nessa lista? Ai, eu não acredito que eu vou. Oxi! Mas menino, será que eu vim cá para os estados de Minas ficar feito um besta que eu não consigo nem abrir? Nas duas esquerdas, né? Beatriz aqui, qual é? Opa, mas é legal, véio. Leva. Eu vou levar essa caixinha. Eu vou fazer brincadeira. Minhas irmãs, vocês mandaram eu vim aqui no mercado de Belo Horizonte, Mercado Central, e eu tô aqui, ó, Mercado Central. Vim aqui visitar, meu Deus, que legal, é muito massa isso aqui, gente. Ai, meu Deus, quanta canequinha. Aí tô aqui, peixe, tudo pra mim é tipo novidade, né, que eu nunca vim aqui na minha vida. É muita coisa pra ver, gente. Muita coisa. Tem que ver bem devagarinho, porque se a gente for muito rápido, né? É mesmo? O quê? Ah, é o bully de... Eu falei dessa coisa que eu não posso ver. Que fofinho, né? Matar. Minha irmã, tô aqui na fila. Do restaurante. Tem até fila esse restaurante aqui. É Casa Cheia, mano. Eu achei melhor ficar na fila, né? Deve ser bom. É Casa Cheia. 225. Deve ser gostoso. Olha só. Vê com o número. É tão bonito aqui. Apaixonado. É tão bonito aqui, né? É lindo. Meu Deus. Aí agora a gente tá aqui esperando na fila. Restaurante com uma vaga para nós pegar a vaga. Eu adorei, tô adorando essa experiência. Gente, não tem preço não, que nada. A pessoa vai trocar uma viagem de avião. Por isso, essa experiência que a gente tá aqui. Tu é doido, isso aqui é surreal. Para mim, tô ótima. Não tô cansada. Tô cheia de informação, cheia de coisa para falar. Olha o prato de meu marido, tilápia. Isso aí é o que, amor? Vinagrete. Vinagrete com a farofinha. Olha que bonitinho. Feijão, tropeiro. A tilápia tá uma delícia, né, Bia? Tá. Paz, que comida saborosa, minha irmã. Gostosa. Assim, sabe? O pessoal daqui de Minas cozinha pra caramba, viu? Uma delícia a comida. Provei já a tilápia. Uma delícia. Deixa o ovo que eu quero. Eu gosto de ovo frito. A cara de Livinho comendo comida. Ai, amor, vai cair. Bora botar nossa comida, minhas irmãs. Pedi uma picanha, pouquinho sal, salada vinagrete. O feijão não tá. Não
só. Meu Deus, que linda! Meu Deus, mas eu não vou fazer essa compra agora não, porque vai ficar muito caro, entendeu? Quanto pouco o juntinho, amor, por favor. É individual. Hã? 10 juntos não, conjunto não. Ah, individual. Separado, cada um é um preço. Cada um é um valor e é... Ah, aqui, ó, tá de preço. Ah, é 186, essa pequenininha da de cima. Você bota pão, as coisas. Eu sou apaixonada por isso. Ai, tudo é lindo, né? Aí, colocar na mesa, ainda mais no sítio, né? Mosca, né? Sim. Quanto que é? Tem valor aí? Entro? É, muito. E essa lindo. Cor tá maravilhosa. Quanto destaca, tá, né? Tá 141 também. Amor. Aí tem ela de outras cores também. Tem outros na mão também. Ai, linda essa. Aí tem esse tamanho aqui também, ó. Ah, tem menorzinha, é, né? Essa daqui ela é 128. Ah, ai, é tão bom isso aqui. E ela pequenininha assim também, ó. Essa 88. Todas elas vão ficar no valor, tá? Como essas panelas assim. É mesmo. Eu acho linda. Essa panela, que material é? Eu. Cobre, não? Não é cobre, não? Tampa de vidro. Essa aqui, 258. Ah, menor de baixo. Oi? Eu gosto desse barulhão. Ai, que lindo! Coisa mais linda. Cadê a parte da frente? Tá aqui, ó. Coisa mais linda esse vidro. Agora imagina tua cozinha toda arrumadinha com esses conjuntos assim de pedra. Fazer bolo. Lembrei daqueles personagens, os Flintstones, né? É. Que tudo era de pedra. Olha aqui, Tati. Ai, eu olha sou apaixonada. Aqui. Ai, tudo aqui lindo. A gente fica. Dá vontade de levar tudo que tem aqui. Tudo? Não é não? As velas aqui dentro. Aham. Uhum. Ai, tudo muito bonito. Eu fico louca. Os pratinhos. E aqui? É... Eu já brinquei muito com isso. Você tá bem? Hã? Só pega o mãe, entra aí. Não tá sabendo. Não viveu. Vá. Davi vai gostar disso, Tati. É mesmo, vai levar gostar. Um leva um desse pra ele. Ele gosta desses brinquedos diferentes, né? Ele já tem peão? Peão não, né? Ele tem peão, não, né? Ele vai adorar. E é de madeira esse aqui, é, né? É de madeira. Tem que comprar tudo do mesmo tempo. Vai, vai. Vai, vai. Ah, vai ter que enrolar de novo. Aí sim, aí eu entendo. Ah, o menino quer. Vai dar munição, galera, em casa com isso aí. Quero ver agora. Dois desse aí. Não vai querer. Tem que enrolar bem, né? Ah, você não sabe. Calma. Não tem jeito, não. Você não sabe, não sabe, não. Agora, tá, mais uma chance. Ah. Aê! Aê. Olha, pegou a agora sim. Aê. Leva mais um pra você brincar também, tô vendo que você. Vai levar 12 badoquinhos também pra eles, né? R$14 o badoque. Ah, mas eu sou pago. Livre, quer brincar com o badoque, filha? Para aí, Bia. É pra separar um do outro, separa. Separar um do outro. Olha lá pra tic-tac no da curto. Não é pra botar força não, né? Não, só o martelo, a gente consegue com o martelo? É, acho que não dá também não. Tô acertando? Tem que ter. Não tem nada aí. Tô acertando, né? Tô quase, né? A cara dele. Tô quase. Por que tá acontecendo com essa criança? Sem dúvida. Até hoje todo mundo tá esperando. E aí, mano, tô aqui no mercado de Belo Horizonte, minha filha. Levei meu queijo, levei os produtos daqui, levei pouquinho, né, minha irmã? Porque o carro não tem espaço para levar muita coisa. A vontade que eu tenho é de levar, meu Deus do céu, tem cada coisa maravilhosa nesse mercado. A primeira vez que eu venho aqui, já tô apaixonada, já tô com saudade. Porque agora mesmo, vamos embora. Tchau, mercado, tchau, Belo Horizonte.
Horizonte, vocês são massa.